Salve galerinha que curte meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil. Tô trazendo Rainbow Six pro canal, rapaziada. Isso mesmo, tô trazendo Rainbow Six. Eu vou jogar aqui com vocês essa versão aqui, comemoração ao Halloween. Vai ficar disponível durante 13 dias apenas, rapaziada. Então eu vou trazer pra vocês, eu já joguei um pouquinho. É bem legal, bem divertido mesmo, vocês vão gostar. Vamos ver, entrar aqui nas informações aqui. Aqui tá explicando tudinho o modo de jogo, rapaziada, como que funciona o modo de jogo. Se a gente tiver no ataque, a gente seremos os caçadores, que serão compostos entre Pulse, Jacal e Leon, ou Lion, né, pra vocês aí também. São só esses três, a gente seremos os exterminadores. E se a gente tiver na defesa, a gente será os monstros, no caso que será a Ela zumbi, o Lysion zumbi, a Frost zumbi. Aí tem o Jacal também, zumbi, rapaziada, e tem o Smoke zumbi, são três. São cinco na defesa e três no ataque. Sendo que no ataque a gente pode repetir, se a gente quiser jogar cinco, com cinco Pulse a gente joga, com cinco Jacal, cinco Leon, não tem problema. Então qual que é o modo? A gente no ataque, a gente seremos os exterminadores, a gente tem martelo, machado, a gente só não tem arma de fogo, é só martelos e machado pra matar no ataque. E na defesa a gente tem os gadgets deles, né, no caso da Ela, o Stun lá, a bomba Stun. No caso do Lysion, os espinhos, da Ibana, o tapete de armadilha e assim por diante. Só que a gente tem a habilidade especial de ficar invisível, a gente tem três barrinhas pra ficar invisível. E se a gente tá na defesa, o nosso objetivo é ficar vivo até o tempo acabar, que eu acho que é de 3 a 2 minutos, eu não lembro ao certo. E no ataque nosso objetivo é matar os 5 antes que acabe o tempo, beleza? Então vamos entrar aqui no modo. Vamos esperar começar a partida, assim quando começar a partida eu volto com vocês, beleza? Bastante like, bastante comentário e é nóis. Beleza? Começou a partida aqui, vocês viram que o parque de diversão, eles modificaram o parque de diversão para virar o castelo do Doctor, o grande vilão desse tema aqui. Aqui ó, para vocês verem aqui ó, a Frost, o Lysion, o Smoke, a Ela e o Capica, rapaziada. Bem legal, né velho? Bem legal. Ficaram com as skins, a gente vai começar na defesa, a gente é o monstro e o nosso objetivo é ficar vivo até acabar o tempo. Não tem arma de fogo, rapaziada, a gente tem que usar o Guedes. No caso do Elo, eu vou ter a bomba, né, a Stun pra deixar a pessoa atordoada. E tem três barrinhas pra ficar invisível. Essas três barrinhas, além de nos deixar invisível durante um curto tempo, deixa a gente mais rápido pra poder fugir dos exterminadores, que é o pessoal do ataque. Vocês vão ver, é bem legal esse modo. Tô me divertindo pra caramba, rapaziada. Essas skins tão muito bonitas, velho. Daqui eu queria a skin da Frost. Essa skin, a máscara do Cap que eu já consegui. Eu queria essa daqui, velho. Queria as skins completas, tá muito legal, mano. Na moral, principalmente a da Frost. A da Frost tá top, velho. Daqui o que eu mais jogo é o Lysion e a Frost. Os outros eu não jogo muito. O que eu menos jogo é o Smoke. O Cap que ainda eu jogo de vez em quando. A Ela raramente. A arma dela tá bem nerfada. Então nem compensa muito jogar com a arma dela. Mas vamos lá, vamos aguardar aqui. Vamos baixar aqui, porque o volume tá muito alto. Boa. Vamos esperar aqui. Beleza, vamos lá. A má notícia é que você morreu. A boa notícia, nenhuma. Da hora. Olha o castelão. Ficou muito legal o parque de diversão, né, velho? Vamos lá. Rapaziada, o esquema é a gente ir na porta principal e meter a armadilha lá já, hein? Não, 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 vamos guardar, vamos guardar. A gente tem um reforço, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos tentar se esconder, velho. Calma. Nossa, os caras já chegou. Eu vou correr. Os caras já chegou. Fique invisível, tô invisível. O objetivo é ficar vivo. Eu tenho um minuto e meio pra ficar vivo. E pra ficar vivo aqui com esses caras? Como que faz? Calma, só tenho mais uma barrinha de ficar invisível. Aí ele me achou. Descobriu. Ainda que lute para sobreviver, o corpo começa a tremer. 60 segundos restantes.
Calma. Vamos esconder. Segundos, rapaziada. Aí me viu! Ai, que zica, velho! Ele me viu, mano. Que zica, rapaziada. Quase que eu consegui escapar dele, velho. Poxa, sacanagem, hein, mano. Os atacantes estão muito roubados. Eles correm muito rápido, velho. Você é louco, mano. Vamos lá, vamos lá. Eu vou de Lyle. Vamos de Lyle. Aqui a gente pode repetir, ó. Tem um pulse aqui, outro pulse aqui, um jacal aqui. Aí eu tô de Lyle, alguém que quiser pode pegar o Lyle também, não tem problema. Pega o Lyle aí. Boa. Agora nosso objetivo é derrotar os monstros antes que acabe o tempo, velho. Bem legal. Só com martelo, porrete. No meu caso é um martelão, ó. No caso do outro aqui é o porrete. Vamos lá. Caramba, velho. Que zica, mano. Faltava 30 segundos pra ficar vivo. Acho que é 2 minutos que a gente tem pra ficar vivo na defesa. E no ataque também, né? Pra derrotar os defensores. Bem legal esse modo do Halloween aí. Vou mostrar pra vocês no mapa ali o Doc, velho. Ele é o grande vilão. Ele fazendo experimentos aí, tentando reviver... Eu não lembro, tentando reviver, eu acho que o Hulk, eu não lembro, eu vou dar uma olhadinha ali. Quando a gente ir pro mapa, né, se o carinha ali for mais rápido, né. Mas tá bem divertido, velho, é bem divertido e é rapidinho, é coisa rápida. Passa muito rápido. Boas-vindas. Beleza. Boa sorte. Já vou ativar um Lyle aqui, ó, pra saber onde os caras estão. Estão embaixo. Partiu! Mate os monstros! Beleza, vamos lá. Eu não vou pela principal não, mano. Eu vou aqui pelo cantinho. Geralmente eles colocam bastante armadilha na principal ali, velho. Procurar esses caras. Estão embaixo. Ativar um laio. Vai que ele tá invisível, né, velho? Agora resta só um dos monstros. Aqui, ó, rapaziada, ó lá. O Doc tentando reviver. Eu não sei quem é aquele resta ali, velho, mas tá muito legal, olha isso. Pronto, derrotamos. Queria só mostrar pra vocês, ó. Tá muito legal, velho. Achou. Eita! Boa! Vamos lá, vamos lá. 1 a 1. Não matei ninguém até agora. Agora é na defesa é complicado, velho. Vou de Capca, velho. Vou meter um monte de armadilha, mano. Vamos lá, deixa eu só ver, eu acho que é 2 minutos que a gente tem na defesa pra ficar vivo, velho. Vamos ver se é isso mesmo. Engane, sobreviva. Sai. É 2 minutos. Tem 2 minutos pra ficar vivo, rapaziada. Ai, tem que esperar pra gente... deles aqui, né? Aí, minha chave. Deu ruim, me acharam.
Nossa, velho. Ele veio, mas explodiu no meu Kapka. Mano, é muito roubado os atacantes, velho. Eles são muito rápido, mano. Muito rápido. Vamos ver o smoke aqui. Deu ruim. A caçada se intensifica. Dá pra reforçar a parede também, hein, rapaziada. Mano, vai morrer os três juntos, velho. Boa, reforça as paredes aí. Vai dar muito ruim, vai morrer os dois juntos, mano. Tô até vendo, rapaziada. 30 segundos. Boa, mano. Os caras tão bem. Boa estratégia, velho. Boa estratégia. 15 segundos. Boa estratégia dos dois. Gostei. Cinco segundos restantes. Ah, ela ficou invisível. Boa, time. Não levou muito tempo até começar. Aí, os caras, foi uma boa estratégia deles, hein? Eu matei um só ali na minha armadilha. Foi uma boa estratégia, mano. Agora vamos pro ataque. Eu vou de Lion novamente. É normal, como se fosse uma casual. São três. Ih, o outro time já saiu quase todo mundo, velho. Só tem dois, aí, não, aí perde a graça, velho. Aí perde a graça, né, mano? Os caras que dá raiva desse jogo, tanto nesses, em qualquer modo do jogo, velho. Tem muito moleque, velho. Você joga, o cara perde uma rodada, já sai do jogo, velho. Perde uma rodada, já sai. Isso que dá raiva, velho. Isso que dá raiva. Vou ativar meu Lion. Vamos lá. Eu vou entrar pela principal. Muitas vezes eles colocam muita armadilha ali, velho. Nada. Cadê ele, velho? Achei. Os sortudos morreram antes. Achei. Ele tava quietinho ali, ó. Vencemos aí, rapaz. Ficamos em primeiro ainda, aí sim. Muito legal, rapaziada. Então eu vou fazer um corte no vídeo aqui. E eu vou começar mais uma partidinha. Quando começar, eu volto, beleza? Fui! Beleza, vamos voltar aqui pra mais uma partidinha, rapaziada. Pique-esconde. Vamos lá, dessa vez eu quero jogar de Legion. Meteu um monte de armadilha do Legion no chão. E vamos lá. Mano, tá muito legal, velho. Tá muito legal esse modo, muito divertido, velho. Se você tem Rainbow Six aí no PC, eu já lembrando, eu jogo no PC e quer jogar comigo, rapaziada. É só me adicionar aí. Esse aqui é o meu nick, ó. T-Snake2016BR. Só me adicionar e nós joga junto aí, velho. Nós joga junto, vamos lá. Você não tem nada a perder, senão sua sanidade. Só vamos. Você é quem você come. Porta, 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 porta.
Porta principal, rapaziada. O que tem a porta principal? O esquema, é já colocar armadilha lá no começo, tá ligado? Agora foge, mano. Morri. 60 segundos restantes. Vou me esconder. Agora já era, rapaziada. Eu não tenho mais como ficar invisível. Vou ficar quietinho aqui na minha. Vou nem me mexer, velho. Deu ruim, velho. Deu ruim. Morri! Onde se esconder do Eu vi a sombra dele ali, mas não tinha muito o que fazer não, velho. Ele tava de pulse, mano. Ele tava de pulse, velho. Não tinha muito o que fazer não. Mas beleza, agora é nossa vez de ir pro ataque. Bom, vamos lá, vamos de Lyle. Dessa vez eu não sei se eu vou de... É, eu vou de Lyle, velho. Caramba, mano, que 13, velho. Bem legal, velho. Deixa aí nos comentários o que vocês estão achando desse modo aí. Ele fica só durante 13 dias, só durante o Halloween. Vamos aí. Nossa, meu pinto tá subindo lá no PQP, velho. Vou lá por cima. Eu nunca vou pelo começo, mano, porque pelo ali naquela entrada principal os caras já tá tudo manjado. Então isso. Aí tá invisível. Calma. Daqui ele não vai sair não, velho. Tem um aqui comigo. Mas já saiu, mano. Ai, aqui, boa, achei. Tô quebrando que ele tá aí, pode estar invisível, né, velho? Vou ativar um Lyle. A caçada se intensifica. Aí, aqui. Aqui não tem? Justo quando pensavam que iriam ficar livres. Vou ativar o Lyle. Onde tá esse cara, velho? É mesmo, cara. Ou é onde tem um barril verde lá embaixo, ou perto da escada. Mano, cadê esse cara, velho? Mano, o PlayStation tinha que ter pegado o pulso. Não tô achando. 5 segundos restantes. Deu ruim. Fadados a percorrer a terra. Não conseguimos, rapaziada. Senhor não dos mortos vivos. O esquema é pegar um pulso na próxima, hein? Quem pegar Frost, põe Frost e põe o Lesion junto. Eu vou pegar o Lesion. Não precisa pôr o Lesion.
Ele já morre rápido com a Frost. Não, não, com a Frost ele não morre não, tem que ter o Lésio junto. Ah, ele morre, mas demora mais, o Lésio mata mais rápido. Não, mas é tipo, gente... nesse modo, ele tá mais rápido quando cai na Frost. Se a gente nascer rápido. Próximo à porta principal, já vamos colocar a armadilha lá, velho. Porque eles vêm que nem doido. Mano, bora. O Smoke ficou muito legal, velho. Smoke, mano, agora a Frost ficou cabulosa, olha lá. A Frost tá muito cabulosa, mano. De fato, haverá muito sangue. Sai, velho. Pô, dá pra fechar no banheiro. Mano, cada um tem um reforço, hein? Dá pra gente reforçar uma porta, cada um. Aí, Cap, vem aqui, ó. Aqui embaixo. Fecha aqui, vamos fechar. O cara tá ficar mesmo, mano. Chegaram, olha o bicho vindo. Resta um minuto. Tangela. Pula, pula, pula. Ai, que zica, velho. Eu tava invisível, mano. 30 segundos. Taca a mina aí. Taca a mina. Vai pra trás dos barril. Deu ruim! Você se torna o próprio medo. Mano, enche de Gumayna aí perto de você. 15 segundos restantes. Coloca essa Gumayna na porta, isso? Nossa! Joga mais uma na sua direita. Restam 5 segundos. Isso, fica aí, fica aí, fica aí. Fica visível, fica visível. Aí, aí, sai daí! Aê! Chegou a noite mais escura de toda a humanidade. Boa, boa. Caramba, rapaziada, que tenso. O carinha já tava chegando ali, velho. Muito bom, mano. Eu matei um e tem duas assistências. Muito bom, muito bom. Agora a gente tem que achar os caras, hein? Agora tá. Pega mais um Leon aí, dois Leon e dois Pulse, mano. Isso, tem que ser dois Leon e dois Pulse, exatamente. O cara deve ficar. Aí pega o Jacal, você que falta aí pra dar os passos nele aí. O cara tá, deve ficar. Ele tá ficando. Não precisa tanto de Jacal, não. É mais Leon e Pulse. É. Só um Pulse fica em cima, outro fica. É isso mesmo, um em cima e um embaixo. Em cima. Eu vou ficar em cima. Ninguém vai te ouvir gritar. Já usa o Leon agora, já tô usando, tô usando. Tá pra usar. Esta é a noção. Esta é embaixo. Vai pela principal não, que deve ter armadilha, mano. Vai pela lateral. Aí eu falo, cara, os caras são teimosos. O cara tá na escada principal. Não vai, não. Aí, pegou, aí, vai pra armadilha, não, meu parceiro. Tá embaixo de mim. Vê se tem aqui. Vou usar um linho. Deve tô usando o Linho. 60 segundos. Vamos, time, vamos achar esses caras. Aqui em cima, ó. Aqui em cima. Qual lado?
tô indo, hein. Tô chegando. Cadê? Justo como pensaram. Desceu? Que iriam ficar. Só falta um, só falta um. Matei. Tá. Fica lá embaixo. Só falta um, velho. Embaixo, cadê o Pulse? Vai, Pulse. Bora, Pulse. A meia-noite se aproxima. Tá aqui. Vamos. Boa! Salvo, por enquanto. Aí, tá vendo como é bom o Pulse aí, ó? Ficar um Pulse em cima, outro embaixo, velho. Já essa é pegada mesmo. Se a gente nascer agora próxima porta principal, já coloca um tapete ou coloca um laser. Lembrando, time, que cada um tem direito a reforçar uma parede, hein? A gente tem um reforço. Isso é mais pra, tipo... Tinha uma estratégia que os caras faziam, cara. Que você forçava um bombe inteiro, tá ligado? Não, então, tem um banheiro aqui em cima, uma sala fechada, não tem como os caras entrar, que os caras se trancam lá, entendeu? Mas como, velho? Mostra aí depois. Ah, eu não sei onde fica, né? Vai perder muito tempo, acho, pra procurar. É, vai perder tempo demais. Demorou. Sorte de cair no bombe, tá ligado? Aqui. Que seja. De fato, haverá muitos. Gente, só nasce longe, mano. Vem pra cá, corre. Ah. Reforça. Não dá mais, velho. Dá muito, dá tempo mais não. Vai, rápido. Os caras estão em cima, velho. Caíram na minha armadilha. Fecha não, mano. Fecha não, tá doido? Fecha não, velho. Fique visível. Já que fechou, mano. Reforçar da parede. A caçada se intensifica. GG, Lesa. GG. Eu tô tentando, vai, mano. Deu certo. Corre. Sozinho no escuro. Pula. Ai. Se tiver sorte. Boa. Ai, deu ruim. Ai. Deles. Jamais levantaria novamente. Eu nem vi de onde. Bicho apelão, mano, esse ataque. Isso é sorte, doido, mano. E é isso aí, rapaziada. A gente perdeu aqui. Ganhamos uma e perdemos outra. Eu vou encerrando o vídeo por aí. Deixa nos comentários se vocês gostaram desse modo. Valeu, tamo junto. Falou, é nóis. Eu fui.